Autorizado, levantou, desvio de cabeça, é gol! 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 É do Timão! É do Timão! Tem que acreditar! Yuri Alberto! Dele, 10 minutos 52 segundos de jogar no segundo tempo. Fala menos e joga mais. Cuida do seu time. Yuri Alberto para fazer essa massa, esse bando de loucos explodindo. Corinthians 3. A história mudou. É Corinthians. É Timão. É coração na ponta da chuteira desse torcedor que ama, que aplaude, que apoia, que sofre até o último minuto e não abandona. Yuri Alberto chegou, desencantou, guardou mais um pro Timão. Corinthians 3, Atlético 0. Ficou difícil, Renan.